O que vocês estão olhando é hein? Por Porque não tiram uma foto. Nós nunca vimos alguém como a senhor. Claro que não. Ninguém é igual ao poderoso troll. Você deve ser o único. E eu sou o mesmo. Não existe outro poderoso troll nesse universo. Podemos tirar uma foto do senhor? Claro que sim. Embora que o cobre uma certa quantia para tirarem fotos minhas. Os nossos amigos vão ficar de boca aberta quando virem isso. Eles nunca devem ter visto uma criatura tão feia quanto essa. Como é que é? Que porra é essa de que nunca viram uma criatura tão feia quanto é o. A sua feiura é algo único nesse planeta. Acho que no universo inteiro também. Devíamos vender essa foto que tiramos para algum circo. Podemos conseguir um bom dinheiro com uma foto única dessas. Ah, vão a merda, vocês dois. Puta que pariu.